A sua vida vai mudar quando você entender que o único caminho é seguir Jesus. Você vai conseguir, Deus vai te ajudar, vai realizar todos os seus sonhos. Se você mudar, se acreditar. A vida é difícil, é preciso lutar. É difícil, complicado. Não desanime, não se apavore. Deus é justo, tá com você agora. A vitória é possível, é preciso ter fé. A sua vida